Sexta-feira, 20 de setembro, no Vendas Clã do Iloá. Primeiro forró das antigas. Moleca sem vergonha. Moleca sem vergonha. Mares de paixão. Sexta-feira, 20 de setembro, às 10 da noite, no Brindas Clube em Roma. Ingressos antecipados no quiosque da Galega. Lances do posto Petropeças. CD e vendedores credenciados. Primeiro forró das antigas no Brindas Clube. Ô, coração que fala a verdade. Vambora, galera! E aí, vamos ou bora? Vamos ou bora?